Estás aos pulinhos a mancha de desejar. Ai! Sorry, boy. Estás sniper, já. Yeah. Tem que ser. Bem, se calhar não tem. E a paciência. Ninguém quer sair à rua. Ai, falhei. Estavam a chegar lá direito a ponto vermelho. Se vê um headshot, estava distraído. Faz mal. Bem, esse Malesca continua todo on fire. Matou outro gajo e foi quicado. Foi quicado? Não, nem foi quicado. O gajo saiu mesmo. Ora bem, eu não vi onde é que estava o inimigo. Estava armado em parvo. Estava-me a expor bué. Ah, já te descobri. Não, acabei de matar lá um. Achas que não tinha. Ou melhor, acabei de matar nesse sítio, achas que não tinha matado de novo. Não sonhas bem. Achas que não te ia ver aí? Também sonhas bem. Pouco barulho. Aí, não avancem, atrasados, não avancem. E os inimigos que os matem. Fogo. Falta-me um. E não avancem, mas que vão virar os pontos. E eu estou a um de fazer o helicóptero. E já de tentar expor o bué a ver se encontro inimigos em sítios esquisitos por causa desses idiotas. Pois, agora
Agora também vou ter que avançar um bocado. Não se justifica por estar na equipa dele cheia. Se um gajo estar aqui a avançar foi destruído. Avançar, não é? Mas estou para aqui a pôr uma amostra. Olha, eu acho que virou os spawns. Está o helicóptero a resolver, eu tenho ali clamors. Só se mandarem uma granada cá ou para cima. Não, não, não. Faço aquele fumo ali. Tens inimigos à direita. Não. Yep. Não, caralho, olha, virou mesmo. Já, yeah, morreu um agora na minha clamor. Acabou. Será que vou ganhar 2 pontos com isto? Ganhas. Às vezes. Eu ganhava só 1 ponto. Joguei uma beca mal, né? Eu vou vazar de qualquer das formas. Eu também vou. Ainda ali o PC fazer umas cenas.